Oi, pessoal, eu vim aqui no povoado Coati fazer uma compra de umas doações, mas eu estou numa felicidade tão grande que vocês não têm nem ideia. Eu acabei de postar um vídeo sobre Rosilene, que mora aqui no povoado Coati. Olha que coincidência, estou aqui. E a inscrita, que não quer se identificar, que ajudou com a Rosilene com material para levantar as paredes da reforma da casa dela. Então eu aqui do Quati compartilhei com ela o vídeo, mas ela já estava assistindo o vídeo e me deu uma grande notícia que vai ajudar com o material para terminar a reforma da casa de Rosilene. Olha isso, minha gente. Pessoal, eu peço que vocês deixem um joinha, se inscrevam no canal se não for inscrito. Um beijo a todos vocês que são inscritos neste canal. Agradeço de coração a essa doadora. Um grande abraço. Que Deus te abençoe. Eu vou lá agora. Eu não estava programada para ir na casa dela, mas como eu estou aqui já no povoado Coati, eu vou agora na casa dela dar essa notícia e sei que ela vai ficar muito feliz. Vamos lá ver como vai ser a reação de Rosilene. Ela mora nessa casa, subindo essa ladeirinha. A casa dela é essa aqui. Então vamos lá. Então, acabei de chegar aqui na casa de Rosilene. Tudo bem, Tudo Rosilene? bem. Eu vim aqui, Rosilene, porque o vídeo que eu postei aqui na sua casa, mostrando que você fez as reciclagens para completar todo o material, né, Isso. da sua construção, você fez a construção com o valor que aquela inscrita que não quer se identificar mandou. Então, você comprou material, complementou com suas reciclagens, Isso. com todo o seu esforço, né? Isso, né? Meu esposo, né? Isso. O seu e seu esposo. Então, a inscrita assistiu o vídeo agora, já mandou uma mensagem para mim, a mesma inscrita. Que você fizesse o orçamento da madeira, da telha, do cimento para terminar a sua construção. Muito obrigada, meu É uma Deus. bênção, né? Obrigada, meu Eu Deus. fiquei emocionada, Rosilene, quando ela me deu essa notícia. Eu saí às carreiras que eu tava aqui, já comprando outra Obrigado. doação que ela mandou. Então, eu tava comprando várias coisas que ela mandou comprar para várias pessoas. E na hora que ela viu o vídeo, ela me disse isso. Eu fiquei tão emocionada e saí correndo para vir dar essa notícia, Obrigadona, que era uma preocupação sua terminar a sua isso. construção, não é verdade? Isso, E você é merecedora de tudo isso, obrigado. pela fé que você tem em Deus. Você é merecedora e Deus está te abençoando através dessa Amém. doadora. Muito obrigado. Esse canal maravilhoso, que Deus abençoe essa doadora. Abençoe a todos os inscritos Isso. que assistem esse canal, que ajuda muito deixando aquele joinha. Fico muito grata e emocionada também. Emocionada, né? Só tenho a agradecer, né? A você, né? Sim, obrigada. A essa escrita, muito obrigado. E eu só tenho a agradecer que ela seja muito feliz. Fiz tudo de bom para ela. O que eu desejo é que seja tudo de bom para ela e todos os inscritos, né, do seu canal, que ajuda muito. Você é uma pessoa maravilhosa, né? Se não fosse seu canal, não sei o que seria da gente, porque ajuda muito a gente. Muito obrigada. Eu só tenho a agradecer. Obrigado, meu Deus, por tudo. Rosilene, sua preocupação com esse material já não pode continuar, porque já chegou essa Isso, bênção. já chegou essa Aí bênção. você vai pedir ao pedreiro para fazer o orçamento direitinho do material da madeira, do telhado e o cimento para o reboco e o piso. Aí você já me passa para mim ver os valores e enviar para ela, tá bom? Tá bom. E logo, logo chegar aí na sua porta. Amém, meu Deus. Obrigada. Ana, hoje Ele foi pescar, foi pescar para vender os para peixes. vender os peixes, ganhar mais um trocadinho, né? Pra gente Sim. juntar para pagar o predê, né? Porque toda ajuda é bem-vinda, né? Mas se a Isso. gente se esforçando é melhor, né? Isso. Pronto, aqui é a minha cozinha, menina, que você já conhece. Aqui é o quarto da minha filha, né? Sim. Aqui é o quartinho dela. Aqui é o cantinho dela. Ela continuou com esse quarto, né? Continuo com esse quarto, Pronto. viu, gente? Eu tirei até a cortina, não tem porta. As panelas aqui no fogo. As Ô, panelas no Vasilene, fogo. esse fogão não tá muito próximo da porta, não. Tá já se apagando, coitado, Ô, Ana, porque sabe o que é? É uma dica que eu...
Vamos juntos, já secando. Sim. Aí ele tá virado, Ana. Tá deitado. Por isso que ele tá próximo aqui. Ah, você deitou o bujão. Isso. Pra render o gás. Pra fazer o almoço, pra render o gás. Senão já viu, né? Quando ele secar... Pronto, aqui é a reforma, né? Sim, aí fica a sala, né, Roslina? Isso, aqui fica a sala, Ana. Nessa linha, né? Aqui o quarto. Sim. Onde eu dormi, meu esposo e meus dois filhos. Que agora você vai ter um quarto novo, né? E agora eu vou ter um quarto novo. E esse Sim. vai ficar para os meninos, né? Pronto. Aqui minha cozinha, gente. Desculpe a bagunça. Ó, gente, aqui é os meus, meu marido. Ele vende mel, é? Isso. Que coisa boa. Ele é muito esforçado. Isso. Onde é que ele tira esse mel? Ele vai buscar, ele vai tirar lá no sítio Serrote, Ana. Que é onde tem bastante. Mel de abelha. Mel de abelha. Por quanto ele vende um desse? 25, Ana, um litro. Quem quiser mel. Comprar mel, minha Quem gente, vem comprar... aqui. E esse menor é quanto? Esse aqui é um litro, Ana. Esse é um litro, 25 esse é o de 2 litros. 25 é o litro. Sim, e o de 2 litros é 50. 50, é. Pronto. Mas as pessoas preferem mais de um, né? Sim. Pra guardar. Hoje ele não está em casa, gente, no momento. Por isso que ele não aparece no filme. Vocês vendem mel e o que mais? Vende mel, ele foi pescar. Se eu conhecesse essa pessoa de perto, eu gostaria de conhecê-lo. Vou dar-lhe muito abraço. Muito abraço mesmo, muito beijo e agradecer de pertinho, porque é uma pessoa Tem maravilhosa. Tem vontade de conhecer, né, Rosinha? Tenho sim, vontade de conhecer, porque é uma pessoa que tem um coração muito bom, é. Viu? Muito bom. E eu gostaria de agradecer muito a ela, porque se não fosse ela, eu não tinha nem começado, né, essa obra. Né? Se não fosse ela, eu não tinha nem começado, que é um sonho muito antigo que eu tenho, desde que eu vim morar nessa casa. Aí, graças a ela, eu comecei a obra e vou terminar, em nome de Jesus, muito obrigada. Um beijo para você, bem grande. Tudo de bom. Só tenho a agradecer. Um abraço a todos vocês. Gratidão por assistir os vídeos. Um abraço a doador, a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Tchau. Com Deus.